2000, no coração. Nunca foi tão fácil falar com alguém no exterior. Esse mês, fazer um DDI Vibratel, você ganha descontos nas tarifas para vários lugares do mundo. Quer pagar menos? Faz o 20. Mas aí, menina, me conta, e a casa rosada? É rosa mesmo? Ai, que pergunta burra.